Uma das principais dificuldades de quem está trabalhando a voz mista ou mix voice é justamente o controle entre as vogais, às vezes saindo de uma vogal fechada para uma vogal aberta. Então, qual exercício fazer para melhorar esse tipo de aspecto dentro do controle da voz mista? Vamos fazer um exercício junto? E basicamente, na nota mais alta, eu vou fazer um vocalize de tônica, terça, quinta e oitava, tá? E basicamente, na nota mais aguda, na oitava, eu vou sair de um I para um A. Então, eu vou passar de um I, E, A. Tá legal? E você precisa o tempo todo controlar a mesma qualidade, ou seja, o ajuste do mix voice. A gente não quer quebrar indo para o registro de cabeça ou, de repente, para o registro de peito. A gente precisa equilibrar essa sonoridade para manter o ajuste, mesmo mudando as vogais. Esse é um dos principais exercícios para você controlar sua voz mista. Basicamente, eu vou fazer percebe que eu não estou trocando registro, eu não estou fazendo não estou quebrando a conexão, eu não estou quebrando o ajuste, pelo contrário, eu busco a mesma sonoridade o tempo todo, tá bom? Vamos testar isso junto? Faz comigo! As vogais são I, E, A, e a gente precisa manter igual. Se você perceber que está mudando a sonoridade ou que está quebrando o ajuste, tá errado, volta e faz de novo. Bora lá? Vem comigo! E não esquece de abrir bem a boca, tá? E mais um. E subindo. Legal. Provavelmente pode acontecer alguns problemas nessa região, principalmente a quebra e a mudança. Então pode acontecer um. Quebrei. Eu preciso manter a voz um pouco menor, menos volume, menos potência, para manter equilibrado esse mix que é mais levinho, de propósito, porque a gente está aprendendo a equilibrar a musculatura nessas mudanças de vogais. Então, eu vou fazer um. Não esquece de abrir e soltar bem o queixo. Um possível erro é colocar volume demais também. Não vai dar certo. E não vai rolar. Então eu vou diminuir o volume para deixar o som mais conectado. E até o fim eu mantenho a mesma qualidade. Cuidado também para na volta não trazer o seu registro de peito muito pesadão. E quebrei de novo. Então, estou mudando a sonoridade. Lembra que a gente está tentando ajustar um mix o tempo todo. Tá bom? Vamos lá? Vamos fazer a volta? Vem! Mais um. E
língua. E aí, rolou? Deu certo? Coloca aqui nos comentários que eu quero saber. Na descrição do vídeo tem alguns materiais, tem material gratuito no Spotify, tem curso gratuito, também tem a comunidade do Telegram, onde a gente compartilha alguns exercícios, vocalizes para download. Entra lá, vai ser super legal ter você. Tem o link para o meu curso, Os Pilares do Canto, também, todos os detalhes aí. Se você quiser sugerir alguma coisa, põe aí nos comentários que vai ser um prazer fazer um vídeo para você. E você que está chegando agora, se inscreve aí no canal, clica em todas as notificações, porque tem vídeo toda semana e tem mais de 700 vídeos aqui no canal para te ajudar gratuitamente. Então, aproveita. Fechou? Até o próximo. Tchau, tchau!